Olá a todos, sejam bem-vindos para mais uma semana de treinos. Sou a Leninha Medeiros, subscreve no canal, mete o teu gosto. Hoje no treino vamos precisar de dois pacotinhos de arroz, uma garrafinha de água e vamos a isto. São quatro exercícios e quatro voltas em cada exercício. Vamos lá? Primeiro exercício, vamos fazer 30 vezes passos, saltos a rodar. Segundo exercício, vamos aqui agarrar nos pacotinhos de arroz, posição de agachamento, braços em cima, como se tivesse uma posição de esquiar. Para quem vai para a neve, percebe esta posição. Daqui, puxamos os braços para baixo. Terceiro exercício, fazemos um semi-burpee, meio burpee, sobe e ficamos a marchar 6 vezes, semi burpee e ficamos a marchar. Por último, vamos aqui encostar à parede e aguentar 20 segundos na posição a trabalharmos aqui o abdominal. Estão prontos? Vamos lá? Ok, um bocadinho de água e seguimos para a primeira volta. Aos meus alunos que me têm seguido, Carla, Paola, José Claudino, entre outros, Joanas Vilas Boas, entre outros que têm-me acompanhado, vamos dar tudo, fazer tecnicamente bem, embora cada um vá ao seu ritmo, tentem acompanhar este ritmo, nós vamos estar a fazer as pausas certas, ok? Vamos lá, primeira volta, estamos juntos aqui, 4 exercícios, vamos, 30.
Primeira sequência completa, descansa 30 segundos, bebe um bocadinho de água, respira e vamos passar para a segunda volta, ok? Não é difícil, quero que tentem acompanhar o meu ritmo. Vamos meter aqui um ritmo, são exercícios mais simples, eu pelo menos fico um bocadinho menos cansada. Quem se sente cansado, claro que vá ao seu ritmo, baixa um bocadinho o ritmo ou não faça tantas repetições, mas vamos tentar, principalmente aos que têm acompanhado os treinos. Hoje é um treino mais fácil, de arranque da semana, trabalhamos um bocadinho a parte cardio, mas quero tudo acompanhar o meu ritmo, ok? Bora, aguinha, seguimos para a segunda volta. Faltam duas voltas, vamos juntos, descansa 30 a 40 segundos e seguimos para os próximos exercícios. 30. Dois,
bem, pode fazer burpee completo ou flexão, ok? Vamos a metade. Força no abdominal. Vamos para a última volta, vamos hidratar e vamos dar tudo nesta última volta, ok? Não se esqueçam, porque não gosto muito de beber água, é muito estranho, fico... Malta, hidratar é super importante. Temos muito menos probabilidade de termos lesões, deixamos os tendões, os músculos bem hidratados, é mesmo importante. Não entra no filme de não beberem água. Tem imensos alunos meus que não gostam nem sequer de parar o treino para beber água. É importante. É importante o alongamento, é importante a hidratação, ok? Principalmente quando começa a chegar o calor, nós perdemos muito mais água e temos que a repor, ok? Última volta. 30. Alunos com um dia nas filmagens e se vai voar a luz por tudo que é sítio. Não sei se isso acontece o mesmo, mas fico sempre com medo que a meio do vídeo voa a luz, rebenta um pacote, vai ser bonito depois de ir para a sala. Vocês vão dar um triplo de trabalho. Meio burpee, marcha. Vamos tentar fazer a marcha rápida e intensa, ok? Vamos. Mais um, não há problema. 5. Bora, bora, bora. Último, vamos, já dá tudo na marcha. Respira bem, mete lá fora. Bem. Último.
já mexer o corpito. Força no abdominal, força nas pernas. Mantém. Dificulta aqui com os braços, um bocadinho. Vamos lá, 20 segundos. A ver se a câmera não cai. Aguenta mais um bocadinho, estamos a passar os 20 segundos. Vamos, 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 vamos. 5, 4, 3, 2, 1. Stephanie, respiramos um bocadinho aqui nesse início de semana. Hidratar bem. Corre um exercício no vídeo que nós temos dos alongamentos, super importante. Alonguem sempre no final. Eu deixei um vídeo só para alongamentos, alonga de cima a baixo. Portanto, para todos os treinos, podem utilizá-lo, devem utilizá-lo, ok? Espero que essa quarentena não dure muito mais. E estamos juntos, prontinhos para voltar com o campo de pádel, com todas as regras e todas as condições que nos puserem. Portanto, vamos lá. Mantenham-se em forma para quando voltarmos, voltarmos bem e voltarmos cabeça limpa e impecáveis, ok? Bora, corre no vídeo dos alongamentos, partilha este vídeo com toda a gente que quiseres, subscreve no canal e mete o teu gosto. Um grande beijinho, se a Leninha me deixe, e amanhã estamos juntos no treino. Continuação de um bom dia.